Olá, amigos, amigas, mais uma vez junto com a graça de Deus para podermos conversar sobre lições do nosso Evangelho. Vamos agradecer ao Pai, ao nosso Mestre Jesus também, por mais essa oportunidade e pedir sempre orientação e que estejamos sempre dispostos a colocar em prática tudo aquilo que nós aprendemos. O meu nome é Márcia e hoje nós vamos falar sobre luz própria. Então nós começamos dizendo que as lições de Jesus, elas tinham um caráter universal, serviam para todos, né? Elas iam muito além daquelas limitações do judaísmo, daquela cultura lá da época, daquelas concepções pertinentes àquele povo, àquele período, né? Os ensinamentos de Jesus, eles iam muito além dos padrões vigentes na época. Ele se aplicava para todas as épocas. Então, assim, a presença de Jesus nas sinagogas não era simplesmente o cumprimento de um dever religioso, não, né? Como as sinagogas elas eram centros de cultura judaica, facilitavam o acesso para as comunidades. Então, em cada cidade maior ou em cada aldeia, tinha lá um lugar para que eles se reunissem, chamado de sinagoga, e eles se reuniam para N motivos, não só para discutir, para aprender sobre religião, não para discutir política, o que aquela cidade, que aquela aldeia necessitava. Então, a sinagoga era como se fosse um ponto de encontro do pessoal daquela região, um ponto de encontro comum a todos. Então, como tinha essa facilidade de todos se reunirem na sinagoga, Jesus também ia para lá, porque ele queria okay, encontrar com o povo para começar e continuar apresentando seus ensinamentos. E assim, de cidade em cidade, de aldeia em aldeia, Jesus ia maravilhando seus ouvintes com todas as suas lições, com todos os seus ensinamentos. Ensinamentos sempre brilhantes, sempre muito pertinentes para aquele local e para todo, para aquela época e para as épocas vindouras, né? Os ensinamentos dele eram brilhantes e as pessoas iam, né, para ouvi-lo mesmo, né? Ele revelava um conhecimento profundo das leis e dos profetas. O povo começou a perceber que tinha alguma coisa a mais nesses ensinamentos, embora algumas pessoas antes ensinavam, passavam algum conceito, algum ensinamento, mas a maneira como Jesus fazia era muito melhor e trazia coisas novas, abria os horizontes, a mente daquelas pessoas, não é? Então Jesus, o que ele fazia? Ele ratificava, ou seja, ele confirmava o que era imutável, o que era de inspiração divina, o que aquele pessoal já tinha aprendido e que era imutável. Os ensinamentos divinos, que tinham inspiração divina. Então, isso daí não tinha que fazer absolutamente nada. Era correto, valeu, estava valendo e valeria. Então, Jesus ratificava, confirmava todos esses ensinamentos. E, por outro lado, ele retificava, corrigia aquilo que era transitório, não imutável, né? Aquilo que era transitório, aquilo que era de elaboração humana. E nós sabemos, nós humanos somos bem falhos. Então hoje nós elaboramos um código de conduta, pode ser que daqui a um tempo ele não tenha mais essa validade. Por quê? Nós, com a nossa inteligência, com o nosso grau de evolução, nós não temos a certeza de tudo ainda, não é? Nós sabemos bem pouco. Então nós achamos que deve ser assim, elaboramos uma lei humana, mas depois ela perde essa validade, ela é transitória. Então Jesus retificava, corrigia aquilo que não é de inspiração divina, aquilo que é transitório, que é de elaboração humana. Consequentemente, nós humanos somos falhos, as nossas leis, os nossos códigos têm que ser aprimorados, corrigidos periodicamente. Então Jesus ele oferecia uma nova visão de Deus. Ele veio falar de Deus de uma maneira completamente diferente do que aquele povo estava acostumado a ouvir até então, a ter aquela noção até então, né? Então ele oferecia uma nova visão de Deus, não mais aquele senhor
dos exércitos, da tradição mosaica, aquele Deus vingativo, aquele Senhor vingador mesmo, implacável. Não, Jesus falava de Deus como o Pai amoroso, bom, justo, que trabalha incessantemente pela felicidade de seus filhos. Ele nos criou e não nos abandonou. Continuou e continua cuidando para que todos os seus filhos sejam felizes. É isso o que ele quer. É isso que todo pai aqui na Terra quer. Vamos imaginar um Deus que tem todas as potencialidades já desenvolvidas ao extremo. Ele só pode querer o bem-estar, a felicidade, a harmonia para todos os seus filhos e entre todos os seus filhos, não é? Então, antes de citar uma passagem das Escrituras, Jesus era tão sagaz, ele tinha um conhecimento tão profundo, conhecimento intelectual e conhecimento da alma humana, não é? Então, ele tinha um cuidado todo especial quando ele ia falar com o povo. Então, antes de citar uma passagem das Escrituras, que era de caráter temporal, quer dizer, valeu para aquela época. Agora, nem tanto, né? Tudo que era temporal, particular, ele dizia assim, ele começava assim. Tende ouvido o que foi dito aos antigos. Ele não falava, olha, o que foi dito até agora está errado, precisa de uma correção. Não, ele era muito delicado. Tende ouvido o que foi dito aos antigos. E depois, então, enunciando o conceito novo, aquilo que realmente tinha valor, aquilo que realmente era válido, né, mais condizente com as necessidades dos ouvintes daquela época e que seria, Jesus já sabia, de caráter perene para sempre, de caráter universal para todos. Esse ensinamento não vale só para o João ou para Maria, ele vale para todos, né? Daí ele dizia, eu porém vos digo. Ele não impunha absolutamente nada. Olha como ele era gentil no falar, né? Tende ouvido o que foi dito aos antigos. Eu, porém, vos digo. Ele não desfazia, né, no sentido de desprezar o que tinha sido dito, aprendido até então. Não, ele vinha e completava. Ele vinha e dava a outra posição de uma maneira bem educada. E daí ele resumiu o chamado Antigo Testamento, explicando que os dois mandamentos mais importantes que estavam contidos naquele antigo mandamento eram o amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Todos os ensinamentos de Jesus, todas as suas parábolas, todas as suas histórias, no fundo, o cerne é esse. Nós temos que amar a Deus, que nos criou simples e ignorantes, mas que nos dá todas as condições para que a gente melhore, que nos sustenta para que a gente melhore. Está sempre nos fortificando e nos dando novas oportunidades de correção para irmos para frente, para crescermos, sermos felizes, não é? E amar o próximo como a si mesmo. Se todos nós fizéssemos isso, esse mundo já seria uma maravilha, né? Nos mundos mais adiantados, aqueles mundos melhor qualificados, esse amor ao próximo como a nós mesmos já impera. Então, não tem maldade. Por quê? Se eu amo o meu irmão da mesma maneira, amo o meu vizinho da mesma maneira que eu quero ser amado ou que eu me amo, não posso desejar nada de ruim para ele. Se eu quero as melhores coisas para mim, eu vou querer as melhores coisas para os outros. E assim também o outro vai agir com relação a mim. Então ele resumia todos os ensinamentos que já tinham sido veiculados, comentados até então, nessa frase, o amor a Deus sobre todas as coisas e o amor ao próximo como a si mesmo, né? Ele tinha um pensamento assim muito ágil, ideias muito claras. Jesus não perdia uma oportunidade de se manifestar reforçando um conceito divino. Qualquer situação pela qual ele passava, ele tirava o ensinamento.
tinha uma história ali, né? Então ele tinha um pensamento bem ágil, bem rápido, ideias claras, era bem preciso o que ele dizia, né? Ele revelava a simplicidade daquela sabedoria autêntica. Ele não precisava demonstrar que ele sabia. Ele sabia. Por quê? Porque ele já tinha uma evolução enorme, né? Então essa sabedoria dele era autêntica, já estava com ele, né? E a profundidade das revelações que ele ia fazendo, ele tinha toda a consciência disso. Então ninguém, depois de tudo que nós falamos do comportamento de Jesus, ninguém poderia negar que aquele homem tinha sim uma autoridade. Ele era diferente dos demais que tinham aparecido até então pregando ensinamentos, né? Então eles começaram a perceber que ele tinha uma autoridade moral muito maior do que todos aqueles. Que aquele homem, Jesus, era tocado de um poder divino, como eles chamavam. Eles não sabiam explicar. Esse homem sabe tantas coisas e nos ensina tantas coisas com tamanha docilidade, mas também com tamanha certeza, que ele é diferente sim dos demais. Ele tem alguma coisa a mais, não é? Então, começaram a falar que ele tinha bastante autoridade e que ele era tocado de um poder divino. E começaram a perceber que ele curava os males do corpo e da alma e que ele operava maravilhas, né? Ele ensinava e ele também agia. Então começaram a perceber, além de ele ensinar tanta coisa boa, de uma maneira, como eu falo, bem categórica, não é? Ele não fazia rodeios, ele era educado, ele era gentil, mas as afirmações dele eram categóricas, não é? É assim e ponto, não é? Além disso, de todos esses ensinamentos, ele também curava males tanto do corpo como da alma. E começaram a falar que ele operava maravilhas. É diferente essa pessoa. Tem algo mais, não é? E uma vez, saindo de Nazaré, de uma cidade, voltando para Cafarnaum, outro lugarejo, né? Episódios marcantes foram acontecendo em todo esse caminho. Jesus era acompanhado. Quem não podia seguir o caminho todo, seguia uma parte, depois retornava. A partir daquela outra parte, outras pessoas se agregavam e Jesus nunca estava sozinho. Então, esses ensinamentos, eles iam ocorrendo e as pessoas iam espalhando, não é? Então, nessa viagem dele de um lugar de Nazaré para Cafarnaum, episódios marcantes foram acontecendo. A gente vai comentar um pouquinho mais para frente. Então, nas sinagogas, todas elas, nesse trajeto, ele ia parando nesses lugarejos, não é? Ele tinha ouvintes bem atentos, ele tinha ouvintes bem interessados que admiravam muito, muito os seus ensinos. Percebiam mesmo que tinha alguma coisa bem diferente, que ele ensinava com autoridade e não como os escribas. Começaram a fazer comparação, né? É inevitável para nós começarmos a fazer comparação. Olha, ele faz diferente, né? Ou ele é melhor ou ele é pior. No caso de Jesus, muito melhor. Então começaram a perceber que aquele homem dotado de tanta autoridade, ele ensinava diferente, ele ensinava com autoridade, mas com brandura, autoridade, porque ele tinha certeza que aquilo que ele falava era a realidade, era a verdade. E com brandura, porque ele era suave no falar, se dirigia a todos da mesma maneira, né? Começaram a comparar Jesus com os escribas, os ensinos de Jesus com os ensinos dos escribas. Os escribas, então, eram os doutores da lei daquela época. Eram pessoas estudiosas, elas estavam assim encarregadas de preservar e de interpretar os textos sagrados. Era uma responsabilidade. Os escribas tinham um pouco mais de conhecimento, não é? E preservavam e interpretavam os textos sagrados para a maior parte do povo, da população. Então, as suas abordagens dos escribas, elas eram apoiadas na autoridade de Moisés, o que eles tinham aprendido até então, né, de Moisés e dos profetas, não é? Eles eram apenas, então, comentaristas.
Eles preservavam, interpretavam e passavam para frente esses textos sagrados. Então, eles eram realmente comentaristas. E com Jesus era bem diferente. Jesus tinha luz própria. É o título da nossa exposição de hoje, né? Jesus tinha luz própria. Ele brilhava por si, não é? Os escribas, olha a comparação que o povo começou a fazer entre Jesus e os escribas, né? Os escribas buscavam conhecimento. Eles iam lá preservar o texto, fazer a sua pesquisa para divulgar, né? Então, eles buscavam conhecimento. Jesus exercitava a sabedoria. Os escribas reproduziam ideias. Jesus inspirava ideias, não é? Ele deixava aquele germenzinho, né? Não, eu posso ser igual a ele, eu posso tentar segui-lo, eu posso começar a me modificar. Então, Jesus inspirava ideias. Os escribas, eles olhavam o passado, comentavam tudo aquilo que já tinha sido deixado, tudo aquilo que já tinha acontecido. Então, os escribas olhavam o passado. Jesus descortinava o futuro. Olha que diferença grande. Nós temos que nos apoiar no passado para tirar o que é de bom, não é? Mas nós temos que nos preocupar com o futuro. É para lá que nós estamos nos direcionando. Os escribas sustentavam a tradição. Aqueles textos que já tinham sido veiculados pelos profetas, por Moisés. Então, os escribas sustentavam a tradição. Jesus promovia a renovação. E quem não gosta, né, daquele ar novo, daquela renovação, daquela novidade, daquela possibilidade de que eu posso fazer diferente para ser mais feliz, né? Então, Jesus promovia a renovação. Por isso, as pessoas se deslumbravam. Cada vez que ouviam Jesus contar uma história, dar um exemplo, trazer um novo ensinamento, elas ficavam deslumbradas. Por quê? Ele estava aguçando a capacidade de cada pessoa. Olha, você pode, não é? Saia desse marasmo, você pode agir diferente, você tem possibilidade de ter uma vida melhor. E Jesus incutia esse ânimo em todas as pessoas. Por isso que elas ficavam, sim, deslumbradas. Por isso que elas reconheciam nele uma autoridade muito maior do que aqueles doutores da lei até então, não é? Eles tinham aqueles doutores da lei como pessoas elevadas, as pessoas mais cultas, mais respeitadas. Vindo Jesus, eles começaram a perceber que a autoridade dele era muito maior. Ele tinha muito mais conhecimento, muito mais sabedoria, não é? E daí doentes de todos os tipos chegavam, atraídos por sua fama de curador. Não queriam só o conhecimento intelectual, que eles também tinham bastante fome, né, desse conhecimento intelectual. Mas Jesus, além dos ensinamentos, ele promovia essas curas. E a notícia começou a se espalhar e doentes de todos os tipos chegavam próximos a Jesus. Por quê? Eles começaram a conhecer a sua fama de curador, né? Havia também enfermos de todos os tipos, enfermos tanto do corpo quanto da alma. Pessoas dominadas por ferozes obsessores que Jesus afastava como num passe de mágica, né? Fazendo uso da sua irresistível força moral. No caso ali de ferozes obsessores, nenhum espírito, né, por mais violento que ele se sentisse mais forte, ele podia agir sobre aquela pessoa que era indefesa, entre aspas. Mas Jesus se aproximando, nenhum espírito resistia à sua força moral, à sua beleza espiritual, e se afastavam, não é? E numa das pregações, numa dessas sinagogas, nesse caminho de Nazaré até Cafarnaum, Jesus estava lá fazendo a sua pregação. Em determinado momento, um homem levantou-se, tomado por um espírito impuro, e reclamou em alto e bom som, né? Dirigindo-se a Jesus: "Que tendes contigo, Jesus? Que temos contigo, Jesus? Vieste para nos destruir? Está mudando tudo, não é?"
sei quem és, és o Santo de Deus. E Jesus, com toda aquela calma, mas também com toda aquela autoridade, ele repreende, ele se dirige para essa pessoa e fala assim: olha, cala-te e sai desse homem. Olha como Jesus tinha uma visão muito ampliada. Nenhuma pessoa que estava próxima lá se dirigiria a esse homem nesses termos: cala-te e sai desse homem. Ele sabia exatamente com quem ele estava falando, não era com esse homem. Ele falou com aquele espírito obsessor que estava agindo sobre essa pessoa, não é? Nesse momento, quando ele usa essa frase, cala-te e sai desse homem, esse homem agita-se, dá um grito, cai, e o povo ficou maravilhado, né? Nossa, ele acabou em questão de minuto com essa encenação, não é? Que vinha a ser isso? Começaram a perguntar, né? Que doutrina é essa? O que esse homem ensina? Por que ele tem tanto poder? Ele deu ordem e se afastou aquela entidade maléfica, aquela entidade inferior, sem nenhum tipo de contestação, não é? Que poder que esse homem, Jesus, tem? Ele dá ordem, mesmo aquele espírito impuro, vingativo, né, ferrenho ali no mal, obedece da primeira vez, ele não precisou nem discutir. E nós sabemos que ainda hoje, espíritos dessa natureza continuam a exercer a sua influência. Nós que seguimos a doutrina espírita, procuramos estudar, conhecer a doutrina espírita, nós sabemos sim que espíritos dessa natureza inferior continuam a exercer a sua influência entre nós. Nós vivemos cercados de espíritos, né? E as religiões tradicionais situam essas influências, esses seres que se manifestam através de outras pessoas, né, como seres demoníacos que intentam a nossa perdição, que intentam o nosso mal, só querem nos fazer o mal, né? Mas a doutrina espírita, a abençoada doutrina espírita, ela vai além dessas especulações teológicas. Ela estuda muito mais, ela levanta esse véu, ela abre campo a outras possibilidades, não é? Então a doutrina espírita, como ela vai além só da especulação teológica, ela tem a experimentação mediúnica, ela sabe que o fato é real. Por quê? Ela tem experimentação mediúnica, não ocorreu uma vez e se perdeu, ocorreu uma vez, foi testada a segunda vez e várias outras, fazendo essa comprovação da possibilidade, sim, da efetividade da comunicação do plano espiritual com o nosso plano material, né? Então, indo além da teologia, através da experimentação mediúnica, nós temos certeza que podemos entrar em contato com o mundo espiritual, e ela vai fazendo surpreendentes revelações. Eles nos trazem notícias muito boas, não é? Nós temos consolo, que é a doutrina espírita, nós chamamos, né, dizemos, intitulamos como sendo uma doutrina consoladora. A doutrina espírita não é uma doutrina salvadora, isso aqui é uma doutrina consoladora. Por quê? Através desses estudos, através dessas mensagens que nos são trazidas do plano espiritual até nós, do plano espiritual um pouco mais adiantado, mais evoluído, com mais conhecimento, eles vão infiltrando essas novas notícias à medida que nós estamos aptos para receber e para fazer um bom uso dela. Então, nós sabemos dessa possibilidade e essas revelações ocorrem dia a dia para nós. E nós temos que agradecer isso, isso é bênção divina. Nós temos essa oportunidade de sabermos que as coisas não são só isso que nós vemos no nosso mundo material, que existem outras realidades, que existem outras possibilidades e que nós temos que nos melhorar para atingirmos esses mundos melhores, onde a vida é um pouco melhor, com menos sofrimento, com menos dor, com mais felicidade e mais alegria. É o que todos queremos, não é? Um mundo mais feliz, um mundo mais alegre, um mundo sem muita competição, sem guerra, só com harmonia. Então, esses supostos demônios são apenas homens desencarnados ou
a alma dos mortos, né, agindo lá no plano espiritual de conformidade com as tendências que tinham na Terra. Quando nós desencarnarmos, nós voltarmos lá para o plano espiritual, nós não vamos virar santo, não, porque desencarnou, melhorou. Não, nós vamos levar as nossas tendências, nós vamos continuar sendo nós mesmos. Lá nós vamos aprender que nós podemos mudar, que nós temos que driblar as nossas más tendências, que nós temos que cultivar mais virtudes. Vamos aprender, sim. Tá? Vamos conseguir? Depende de nós. Como depende de nós conseguirmos melhorar aqui, deixarmos algum defeito e adquirirmos, angariarmos qualidades, virtudes, depende tudo de nós. Deus está nos ajudando? Sim, Ele é um Pai amoroso, sempre nos ajuda, através dos seus emissários. Tá? Mas nós estamos ouvindo? Nós estamos, quando fazemos a nossa prece, pedindo proteção, pedindo auxílio, que nós queremos melhorar, nós percebemos as respostas, né? Porque as respostas vêm, nenhuma prece fica sem resposta, mas ela não vem naquele formato, né? 2 e 2 são 4, nós queremos tudo prontinho, redondinho. Não, nós fazemos as nossas preces, elas são ouvidas, tá? A resposta retorna, mas às vezes nós não percebemos ou nós não aceitamos a resposta. Ela vem por uma história que alguma pessoa nos conta, por um telefonema que a gente recebe, é exatamente aquilo que eu queria ouvir. Então nós temos que ficar sempre ligados nessa resposta, estarmos sempre em estado de oração para que a gente consiga perceber essa resposta nos chegando, né? Então nós lá no plano espiritual vamos continuar com a mesma coisa, vamos agir de conformidade com as tendências que nós cultivamos aqui na Terra. Isso é São todos. Né? Se queremos melhorar, vamos começar agora. Temos oportunidade lá também? Temos, tá? Mas por que não agora, né? E essas obsessões, essa influência do plano espiritual aqui no plano material, não é? Ela se dá por vários motivos. Tem variadas motivações, inspiram esses espíritos para esse acesso ao plano físico, né? E as mais frequentes, as motivações mais frequentes são várias. A gente vai citar apenas algumas, mas tem várias motivações. Lógico, tudo que a gente faz tem um motivo, tem uma razão, não é? Certo ou errado, mas a gente tem lá o motivo, não é? Então essas inspirações negativas que nos vêm do plano espiritual, essas obsessões, elas têm várias motivações. E dentre elas, nós vamos citar algumas, e uma é a vingança, não é? Então, esses espíritos, eles pretendem nos impor prejuízos, pretendem causar tanto mal a nós, né, quanto aqueles que nós causamos no passado, ou eles julgam que nós causamos, fomos os causadores daquela infelicidade dele. E eles tentam, por vingança, nos atacar, nos intuir ao mal, nos deixar de uma maneira não confortável, não é? Então vamos tomar cuidado, vamos fazer o menos mal possível, menos coisas erradas possíveis. Às vezes nós fazemos alguma coisa errada para uma determinada pessoa e essa pessoa, ela releva, ela vai entender que nós estávamos num momento tumultuado, por isso que nós fizemos ou dissemos aquilo. Ela vai entender que nós somos muito ainda inferiores, que nós temos muito o que crescer, que não temos conhecimento nenhum, e vai relevar aquilo que nós dissemos ou aquilo que nós fizemos. Mas também, às vezes nós fazemos alguma coisa errada e a pessoa se dói tanto, se melindra tanto, que aquilo vira uma raiva e vai crescendo, e ela quer retrucar, ela quer revidar aquilo que aquela palavra que ela ouviu, aquela atitude que ela foi vítima, não é? E ela leva isso para o plano espiritual, né? E lá ela pode exercer essa influência, me obsediando, causando mal a mim. Então vamos tomar cuidado, quanto menos coisas desagradáveis, quanto menos coisas erradas eu fizer, menos chance eu vou estar dando para pessoas quererem o revide contra mim, né? E nós experimentamos dificuldade em resistir a essas
tentações, obsessões. Por quê? Porque nós devemos, nós temos débitos com essas pessoas, tá? E nós ficamos vulneráveis. É como se fosse um imã, né? Nós temos esse mal aqui e o imã atrai, né? Então, quanto menos mal, quanto mais coisas boas, mais pensamentos positivos, mais atitudes boas, boas ações, nós vamos nos livrando dessa obsessão, dessa influenciação de lá para cá no sentido negativo. Então, uma das motivações para essa influenciação é a vingança. Uma outra motivação é a sede, aquela vontade do poder, né? Então, pessoas, espíritos, quando encarnados aqui e agora lá no plano espiritual, mas quando encarnados aqui, eles foram dotados de uma grande força mental. Eles tinham um poder mental muito grande. Eles eram pessoas rebeldes, possessivas, queriam impor as suas ideias, não é? Elas pretendem exercitar o domínio sobre coletividades, tanto encarnadas como desencarnadas. Tem pessoas que querem, tem essa sede de domínio. E não é dominar uma pessoa ou a família, é dominar uma coletividade, né? Então são espíritos rebeldes, espíritos possessivos e que têm uma força mental muito grande, não é? E exercem essa força sobre coletividades, um grande número de pessoas, tá? E nós podemos citar alguns exemplos dessas pessoas que têm essa força mental grande, que são rebeldes, que são possessivas e que querem exercer a sua dominação, né? Nós tivemos o caso de Hitler, Stalin, Nero, Átila. Foram instrumentos dóceis nas mãos desses espíritos mais vingativos, mais possessivos, não é? Eles eram grandemente influenciados pelo plano espiritual para agir da maneira como agiam quando estavam aqui encarnados, não é? E quando voltam para lá, continuam a exercer essa influência em outras pessoas aqui, gerando perturbações, gerando convulsões sociais, semeando a destruição, semeando a morte. Por isso a importância do nosso pensamento sempre ser filtrado, né? Temos uma atitude impulsiva, de raiva, de repúdio ou alguma coisa, não vamos agir de momento. Vamos parar, vamos refletir, vamos tentar entender aquela situação. E mesmo que a gente chegue ao final do nosso entendimento, concordando que aquela situação é completamente absurda, é completamente errada, se nós tomarmos uma atitude drástica, nós vamos estar nos igualando àquele que causou tudo aquilo. Nós temos que agir com a maior serenidade possível, né? Com força mental no bom sentido, né? Dando o exemplo melhor, né? Então, olha, a vingança, o poder. E uma terceira causa de motivação espiritual para o plano material é o que nós chamamos dentro da doutrina espírita de vampirismo, né? Então são espíritos que, presos ainda à vida material, eles continuam atormentados pelas viciações que eles cultivaram. Qualquer tipo de viciação, né? E daí o que que acontece? Eles se aproximam e exploram as tendências dos encarnados e lhes sugam energias, para que nessa associação psíquica eles possam se satisfazer. Então nós temos esse vampirismo, pessoas viciadas. Um viciado, quando ele vai para o plano espiritual, ele não perde o vício, ele continua querendo aquilo. Nós, só para dar uma esclarecida, nós participamos de reuniões mediúnicas onde se apresentam espíritos que eram viciados, viciados em drogas, a começar pelo cigarro, álcool, qualquer outra droga, não é? E eles sentem lá no plano espiritual uma falta tremenda. Eles vêm, se manifestam pedindo pelo amor de Deus, né? O álcool, ou a droga, ou o cigarro. Por quê? Eles precisam, eles não têm ainda aquela noção de que eles não estão mais na matéria, que eles já podem partir para outros ensinamentos, para outra conduta. Mas eles precisam tanto daquilo, e o que que acontece para que eles sejam satisfeitos? Eles se aproximam de pessoas encarnadas que estão nesse vício, tanto de um quanto de outro, para
absorver aqueles fluidos do álcool, da droga, do cigarro, para se satisfazer momentaneamente, não é? Então, olha que interessante, nós precisamos tomar cuidado. As nossas atitudes estão gerando também desconforto para nós e para outros, não é? Então, nós podemos dizer que alcoólatras, fumantes, toxicômanos são presas fáceis. Não é? Eles vêm sim sugar essa substância etérea, esse cheiro, esse gosto, não é? Das pessoas encarnadas. Daí nós podemos dizer que todo viciado é um obsediado em potencial. Não é? É difícil da pessoa largar o vício. Difícil porque ela precisa de muito apoio e tem essa parte espiritual também. Nós temos que tratar integralmente uma pessoa que é um dependente de drogas, um dependente de álcool, um dependente do cigarro. Então, apesar da sua rebeldia, todos esses espíritos, né, eles também são filhos de Deus, como nós. Né? Não é porque eles estão agindo de uma maneira que nós chamamos de errada, que eles não são filhos de Deus, não. Eles são tão filhos de Deus quanto nós. Eles estão submetidos às mesmas leis que nós estamos submetidos, né? Essas leis da evolução, elas são inexoráveis, elas vão se cumprir para todos, cada um no seu tempo, mas para todos, não é? Mas mais cedo ou mais tarde, eles serão reconduzidos ao caminho do bem. Só eles quererem mudar a sua atitude, eles já vão ser direcionados ao caminho do bem. Mas ninguém, né, vai forçar, vai colocar a pessoa onde ela não quiser estar. Ela vai ter todos os exemplos, ela vai ouvir tudo o que é bom para que ela melhore, mas ela tem que falar, não, a partir de hoje eu quero me dedicar mais a isso, ou eu quero pensar dessa outra forma. E assim, paulatinamente, ela vai se rearranjando, né? Porque o demônio de hoje será o anjo de amanhã, sim, né? Nós falamos um pouquinho lá atrás que outras denominações religiosas denominam esses seres que exercem essas influências negativas de demônios, não é? Então, o demônio de hoje será um anjo amanhã, né? É só ele querer mudar, querer ir para melhor, não é? Nós somos criados para a angelitude, sim, nós estamos muito distante disso ainda, nós estamos muito próximos da animalidade ainda, mas o nosso destino é esse, é a angelitude, é a felicidade. Então, as vítimas dessa pressão, desse subjugamento, dessa influenciação, né, elas são tomadas de ideias infelizes, elas experimentam um desgaste das suas energias, elas sofrem, elas adoecem. E nós percebemos, né, as pessoas que estão com esse quadro obsessivo, geralmente é assim que elas se apresentam para nós, né? Elas têm um desgaste, elas são desanimadas, sofrem, às vezes adoecem fisicamente. E a medicina pouco pode fazer. A pessoa vai ao médico, faz todos os exames, mas não é constatado nada de físico. Olha, você não tem nenhum problema físico, né? A medicina, então, ela apenas cuida dos efeitos, aqueles desajustes que são decorrentes desse pressionamento espiritual, dessa pressão espiritual, né? Se a medicina da Terra não resolve, o jeito é apelar para a medicina do céu. E graças a Deus que nós dispomos dessa medicina do céu, né? Por isso, então, que Jesus vivia rodeado de gente perturbada, de gente obsidiada, que não raramente entravam em transe durante as suas pregações, durante as pregações de Jesus. Né? E daí, esse fato, né, das pessoas doentes, dessas pessoas que entravam em transe, diante de Jesus, não é? Deu motivo ao que contestadores, aqueles que eram contra, né, que não entendiam Jesus, que não queriam que aquela autoridade continuasse a se expressar, né? Então esses contestadores de Jesus, maliciosamente, eles começaram a confundir a multidão, né? Nossa, esse homem está fazendo tanta coisa boa,
todo o povo está seguindo, mas não é bem isso não. Nós não acreditamos nisso, nós achamos que esse homem é um impostor, vamos perturbar, vamos confundir essa multidão, né? Então, o que que eles falavam? Eles começaram a proclamar, a dizer que a doutrina de Jesus, ela causava graves doenças mentais. Olha, vocês não veem? Só chegar perto dele, a pessoa entra em convulsão, a pessoa faz isso, faz aquilo, não é? E falavam, então, que Jesus agia em nome do demônio, porque ele causava umas coisas meio absurdas, não é? Tinha a parte boa, que muitos defendiam, agora essa parte ali, que também era excelente, porque Jesus afastava esses obsessores, mas aqueles que tentavam confundir a multidão, que eram contra o comportamento de Jesus, proclamavam, não é, que ele causava essas doenças mentais. Ah, se aproxima dele e sente-se mal, não é? Ele deve causar algum mal. Então acontecia exatamente o contrário, não é? Exatamente o contrário. As pessoas procuravam Jesus, por quê? Porque ele afastava essa entidade ruim, esse demônio que outras religiões assim chamam, né? Então, as crises desses supostos doentes mentais diante de Jesus apenas traduziam a agitação dos obsessores. Bom, colocado diante de Jesus, com todo aquele esplendor, com toda a sua luz própria, com todo o seu conhecimento, esse espírito obsessor, esse espírito inferior, ele não tinha o que fazer. Então, o que que ele tentava até o último momento, ele se debatia. A pessoa, vítima dessa subjugação, dessa obsessão, se debatia, convulsionava, não é? Porque era a agitação desses espíritos obsessores, porque a partir daquele momento eles não tinham mais domínio sobre aquela pessoa. A força moral, a autoridade moral de Jesus era tão grande que eles tinham que se retirar, né? Jesus tinha a capacidade de afastá-lo das suas vítimas, né? Então, e algo semelhante, nós percebemos, acontece hoje com o Espiritismo. Olha que interessante, todas as lições de Jesus, tudo nós temos um paralelo no Espiritismo. O Espiritismo vem clarear os ensinos de Jesus e segui-los totalmente. Então, o que Jesus fazia, o Espiritismo faz hoje, não é? Então, algo semelhante ocorre hoje com o Espiritismo. Os centros espíritas, o que que os centros espíritas nós podemos chamá-lo, né? Eles são especializados em cuidar dos males da alma, né? Nós vamos ao centro espírita para aprender? Vamos, né? Mas esse aprendizado faz bem para o quê? Para o nosso intelecto ou para a nossa alma? Para os dois, mas ele modifica muito mais a nossa alma, o nosso lado espiritual. Por quê? Através daqueles conhecimentos, nós nos intelectualizamos, mas também através desses conhecimentos, nós aprendemos que nós temos que transformar o nosso comportamento. Então, olha, os centros espíritas são especialistas em cuidar dos males da alma. Por isso que eles são procurados por multidões portadoras de variados males, tanto físico, que nós achamos que é um mal físico, né? Um mal psíquico, originário de influências espirituais, como acontecia no tempo de Jesus. Exatamente. Pessoas procuram um centro espírita por N motivos. Por males, para adquirir conhecimento e para trabalhar, né? Geralmente, depois que a pessoa tem o seu mal afastado, que ela tem um pouco mais de conhecimento, que ela aprende um pouco mais, ela quer trabalhar. E é interessante que seja assim, porque tudo que nos é dado, nós temos que espalhar. Então, se adquirimos conhecimento, temos condição de fazer o bem para o próximo, vamos fazer, vamos colocar os nossos braços ao trabalho, não é? Então, como acontecia no tempo de Jesus, o centro espírita também tem a possibilidade, tem conhecimento para afastar esses obsessores. E não raro, então, durante as reuniões mediúnicas, reuniões doutrinárias, no trabalho de passes mesmo, há pessoas que se sentem mal. Elas relatam opressão, elas relatam falta de ar, tontura, inquietação, né? Então, assim como faziam no tempo de Jesus, os obsessores, eles agitam-se também no centro espírita. Por quê? Porque eles reconhecem que ali
tem o mesmo poder para neutralizar a sua influência. Nossa, a pessoa chegou até aqui, aqui a minha influência vai ser neutralizada. Eu não vou conseguir continuar agindo da mesma maneira, não é? Então, não raro, quando aquela pessoa obsediada, aquela pessoa que está com esse problema dessa influenciação espiritual, quando essa pessoa, não raro, procura o centro espírita, se submete ao tratamento espiritual, ela experimenta um recrudescer dos seus males. Eles tornam-se mais fortes. Por isso, a nossa insistência, né? Avisarmos as pessoas, conscientizarmos as pessoas que nos procuram, que procurem um centro espírita, para que elas sejam persistentes, para que elas sejam perseverantes, não é? Então, aqui nesse caso, a pessoa procurou, né, foi orientada a participar de tal trabalho, a tomar tantos passos, não é? Mas ela começa a experimentar um recrudescer dos seus males. Parece que as coisas aumentam. Ela começa bem animada, cheia de esperança, inesperadamente vem outras crises e até mais desgastante. Daí a pessoa pensa assim, nossa, eu vim aqui, fui orientada a vir até aqui, mas eu estou me sentindo pior. Aqui eu vim tão animado, com a certeza de que eu iria melhorar dessa minha influenciação, e eu estou me sentindo melhor, pior, as minhas crises têm aumentado, né? O paciente interrompe o tratamento, se afasta, desiludido, não deu certo, não é? Ele não faria isso se soubesse que se trata de uma estratégia dos obsessores. Tá? Eles têm assim todas as artimanhas para continuar exercendo o seu domínio, esses espíritos inferiores. Eles acentuam a pressão, recrudescem os males, sugerindo à pessoa que ela ficou pior. Nossa, depois que você começou a frequentar o centro espírita, você não viu que você está pior? Sai daqui, não é? Então, é estratégia do plano espiritual, é uma artimanha do plano espiritual. Por isso, é importante perseverar sem esmorecimento. Vamos acompanhar essa pessoa, vamos motivá-la, ajudá-la, tá? Porque ela vai ficar melhor, com certeza, não é? E às vezes acontece exatamente o contrário, outra artimanha do plano espiritual, né? A pessoa vai ao centro espírita com os problemas, direcionada a frequentar tal reunião ou a tomar os passes, não é? E ela começa, nossa, no segundo dia que ela frequenta, no segundo dia que ela vai lá tomar o passe, ela já começa a experimentar um alívio maravilhoso, não é? Então ela fala, nossa, eu achei que fosse demorar tanto tempo, eu já estou muito bem, toda aquela influenciação negativa foi embora, não é? Ela suspende o tratamento e vai cuidar da vida, não preciso mais, o tratamento foi mais rápido do que me haviam dito, do que eu esperava. O que que acontece? Retornando à sua rotina, aquele seu dia a dia, ela vai baixando a guarda, ela vai esquecendo do que ela ouviu. Aliás, ela frequentou tão pouco tempo que nem deu para ela ter uma segurança, mais conhecimento, né? Então, retornando à sua rotina, ela baixa a guarda, ela descuida-se daquelas orientações que recebeu lá no começo, né? E é facilmente envolvida novamente por aquela falange, por nova incursão dos perseguidores espirituais, a artimanha do plano espiritual. Ou recrudesce, para ele achar que não está dando certo e vai embora, ou um alívio bem rápido para a pessoa também, ah, não preciso mais e vai embora, saindo daquele domínio, daquele ambiente do centro espírita, a influenciação é muito mais fácil de ser efetivada, né? Então, geralmente, em face de perturbações espirituais, nós apelamos para a religião. Nós somos assim, não é? Nós estamos distraídos, mas se acontece algum problema, daí nós lembramos que nós temos uma religião, nós lembramos que nós temos um pai que nós podemos pedir, não é? Lembramos de Jesus, repetimos aquela oração que ele ensinou, o Pai Nosso, evocamos os seus ensinamentos como se fossem recursos mágicos. Ah, eu fazendo essa oração, a coisa vai se dissipar, né? Vou afastar essa influência ruim, essa influência nefasta. Nós nos apoiamos na autoridade de Jesus,
sabendo que ele tem poderes para nos ajudar, e ele tem, não é? Mas nós esquecemos de fazer a nossa parte. Lembramos dele nesses momentos aflitivos. E os outros momentos, nós lembramos? Nós não lembramos de agradecer, não é? Então, se não queremos nos ver às voltas com as situações ruins, com males que se sucedem, com influências que sempre voltam, às vezes nós estamos livres, mas acabam voltando, é preciso que nós façamos um pouco mais. Só essa oração nesses momentos difíceis, elas são válidas, mas só elas não resolvem o nosso problema, né? Imperioso, então, é acender luz própria. O tema da nossa exposição, e nós falamos que Jesus tinha e tem luz própria, né? E agora vem nos dizer que nós também temos essa luz própria. Olha, imperioso acender a nossa luz própria, deixando a condição de meros beneficiários das dádivas divinas e nos transformando em cooperadores dedicados. Olha que chamamento! Nós temos essa luz própria, nós podemos fazer muita coisa. Então nós temos que deixar a nossa acomodação, o nosso comodismo, né? Deixar de sermos meros beneficiários das dádivas celestes para nos transformarmos em colaboradores dedicados. Nós temos que trabalhar, nós temos essa possibilidade. E Jesus, para isso, ele não pede que a gente desenvolva uma grande cultura, uma inteligência de ponta. Não, nós não precisamos ser grandes em nada para podermos cooperar dedicadamente. Há tanto trabalho para ser feito e trabalho de todo o tipo, desde aquele mais humilde até aquele mais elaborado. Então, não temos capacidade para fazer aquele mais elaborado? Vamos começar humilde. Mas vamos pedir, olha, que eu seja capacitado para atingir aquele outro mais elaborado, para poder fazer aquele também, né? Então Jesus não pede para que a gente seja esse colaborador delicado, ele não pede que a gente seja o top na cultura, no poder, financeiramente, de forma nenhuma. E ele deixa até a dica, olha, para acender a nossa alma, a nossa luz, é preciso só uma coisa, eleger o bem como roteiro de nossas vidas. Não é fácil, ele pediu, não é, para sermos colaboradores, tá? Colaboradores dedicados, e ele nos dá a dica, o que nós precisamos. Olha só, eleger o bem como roteiro de nossas vidas. Se nós mirarmos sempre no bem, tá? Pensarmos sempre no bem e agindo no bem, nós vamos estar sendo colaboradores da obra divina, né? Vamos nos dispor a sacrifícios pessoais em favor do próximo, né? Às vezes, o próximo está precisando tanto da gente, nós passamos por ele e achamos que ele tem condição de se virar, não é? Não, vamos fazer a nossa parte, vamos estender a mão, tá? Então, o sacrifício daqueles interesses pessoais em favor do próximo, isso já é um começo. E nós vamos chegar à suficiência. Sacrificar uma hora da nossa semana para nos dedicarmos a qualquer trabalho assistencial. Ah, eu gosto de criança, então vamos lá para a creche. Ah, eu prefiro pessoas mais idosas, tem lá o asilo. Ah, eu gosto disso, gosto daquilo. Vamos fazer uma sopa, vamos a uma sala de costura, não é? Temos trabalho aos montes e isso, começamos assim, uma hora por semana, que não é absolutamente nada. Depois nós vamos nos sentir tão motivados e esse retorno vem para a gente de uma maneira grandiosa, a gente vai querer ir duas vezes por semana, depois três vezes por semana, e assim nós vamos habituando a ser esse colaborador de Jesus nessa obra divina, não é? E finalizando, nós temos que ficar com o ensinamento do mestre que ele recomenda. Olha, nós falamos em luz própria. Jesus é a própria luz, não é? Luz própria, e ele é a própria luz. E ele nos disse que nós temos também essa luz, como se ela estivesse lá latente, paradinha. Então nós temos que colocar tudo isso daí para fora. Fiquemos então com o ensinamento do mestre Jesus, o nosso irmão maior, que recomenda: brilhe a vossa luz diante dos homens,
para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Então, é para que vejam as vossas boas obras. Então, vamos encher o nosso caminho de boas obras, de boas ações, para que sejam glorificadas e o Pai do céu fique feliz com o nosso retorno de tudo isso que Ele nos oferece e nós retornando uma parte que seja, mas já deu a entender que nós estamos no caminho certo. Basta que perseveremos, que nós sejamos persistentes. Eu agradeço a atenção de vocês mais uma vez. Um grande abraço e fiquem em paz.